Mariana, eu quero saber o que está acontecendo. Essa carta que eu recebi da escola é uma coisa muito séria. Ah, mãe, fala sério. É só uma aula de educação física. Mariana, eu recebi uma carta da escola, do diretor. Eu não acredito. Eu recebi uma carta falando do seu comportamento. Ah, mãe, não é tão sério assim não, tá? Não é sério? Não acredito que você está falando isso. Mariana, isso é muito sério. Cara, isso é um grande desapontamento. Ah, mãe, pelo amor de Deus. Não fala assim. Você tá de castigo, Mariana. Nada de visitas, nada de amiga, nada de sair por aí, pra cinema e nada de internet, hein? Como é que é? Você tá louca. Louca? Você não viu nada. Esse castigo que tá uma semana vai virar 2 semanas. Você vai se arrepender, Mariana. Se comporta. Ai, que droga. Tudo isso só por causa de um colar? Oh, sério. Ai, calor. Nossa. Meu Deus, eu pensei que tinha acabado o carnaval. Posso ajudar vocês? Sim, boa tarde, senhora. Estamos aqui para falar com a Mariana. Gente, me desculpe, mas a Mariana tá de castigo. Ela não pode sair desse castigo nem tão cedo. Ela não pode receber nenhuma visita. Ah, tá bom. Só um instantinho. Eu não acredito. Nós viemos de tão longe. Vamos perguntar pra ela quando que a Mariana pode falar. Ok, boa. Então, senhora, quando podemos falar com essa Mariana? Bom, o castigo dela vai durar pelo menos 1 semana. Então, acho melhor vocês voltarem na semana que vem, tá? Poxa, senhora, que viemos de tão longe pra falar com a Mariana. Ah, é? Tô vendo pela roupa. Então, vocês vieram da onde? Da Escócia. Escócia? Uau, vieram de longe. E me conta, vocês estão de férias aqui no Brasil? Mais ou menos. Ah, e vocês falam português muito bem. Me conta, vocês estudam português na Escócia? Sim, mais ou menos. Olha, senhora, alguns estudantes da nossa escola desapareceram e nós achamos que a Mariana podia nos ajudar. Eu não acredito. Essa menina só me traz problemas. Mas me conta, você acha que a Mariana está envolvida no desaparecimento dessas crianças? Não é nada disso não, senhora. Calma. É que a Mariana é uma menina inteligente e a gente achou que ela podia nos ajudar. Bom, eu não sei nada sobre essa história dessa escola na Escócia, nem sei nada sobre esse desaparecimento das crianças, mas como eu falei, a Mariana tá de castigo, então ela não vai poder sair do castigo nem tão cedo. Ai, fala sério, eu não tenho paciência com essas trouxas. Hermione, você sabe que não pode usar magia na frente dos trouxas. Olha, Harry, nós não temos muito tempo. Cada dia que nós não descobrimos o segredo das sereias, mais um estudante de Hogwarts pode sumir. Tá bom, Hermione. Por favor, senhora trouxa, deixa-nos entrar e vai buscar a Mariana. Sim, mestre. Entrem. Que irado.